福岛县，有的地方可能会出现两米左右的海浪。沿岸附近的人，请立即到地势较高的地方避难。기상청이해일경보를발령한곳은다음지역입니다아오모리현태평양연안이와떼현미야기현후쿠시마현높은곳에서는2미터높이의해일일가능성이있습니다해안부근에있는분들은높은지대로피난해주십시오A agência de meteorologia adverte que tsunamis podem atingir as seguintes áreas. A costa do Pacífico da província de Aomori. A costa da província de Iwate. A costa da província de Miyagi. A costa da província de Fukushima. As ondas podem alcançar até 2 metros de altura em algumas das áreas mencionadas.Todas as pessoas próximas à costa devem buscar abrigo em locais mais altos. The Meteorological Agency is warning that tsunami are expected in the following areas. The Pacific coast of Aomori Prefecture. The coast of Iwate Prefecture. The coast of Miyagi Prefecture. The coast of Fukushima Prefecture.The waves can be up to 2 meters high in some of the areas mentioned. Everyone near the coast must evacuate to higher ground. 气象厅发布海啸警报的地区如下：青森县太平洋沿岸、岩手县、宫城县、福岛县，有的地方可能会出现两米左右的海浪。沿岸附近的人，请立即到地势较高的地方避难。기상청이해일경보를발령한곳은다음지역입니다아오모리현태평양연안이와떼현미야기현후쿠시마현높은곳에서는2미터높이의해일일가능성이있습니다해안부근에있는분들은높은지대로피난해주십시오A agência de meteorologia adverte que tsunamis podem atingir as seguintes áreas. A costa do Pacífico da província de Aomori. A costa da província de Iwate. A costa da província de Miyagi. A costa